So now let's listen and read. Vamos ouvir e fazer a leitura lá da página 62, sobre sound effects. Pay attention. Exercise 1. Listen and read. Answer the questions. In films and plays, it is not only the actors' voices that are important, but also other sounds that we call sound effects. These sounds include things like doors opening and closing, footsteps, dogs barking, etc. Sound effects make a film or play sound more real, and they also create the right atmosphere. People who make sound effects are called Foley artists. Foley artists work in a studio. They create the correct sound effects for films and plays. It's an interesting job, and you get to meet famous directors and actors. People used sound effects in the past too. Ancient Greeks and Romans, when they were performing plays, used metal balls on animal skin to make the sound of thunder. They also used a cotton sheet to make the sound of wind, and small pieces of glass to make the sound of rain. All right. Então let's translate together. Vamos traduzir juntos. Let's go. Em filmes e peças de teatro, não é somente a voz dos atores que é importante, mas também outros sons que são chamados de sound effects, efeitos sonoros. Estes sons incluem coisas como portas abrindo e fechando, as pessoas andando, né, o barulho dos pés, os cachorros latindo e etc. Então, esses efeitos sonoros, eles fazem um filme ou uma peça soarem mais reais. E eles também criam uma atmosfera correta, né? Um ambiente certo. As pessoas que fazem, né, esse tipo de trabalho, que é de efeitos sonoros, eles são chamados de Foley artists. Repeat after me. Foley artist. That's right. Again, Foley artist. Very good. Então, esses artistas, eles trabalham num estúdio, tá? Eles criam o som correto, né? Os efeitos sonoros corretos para os filmes e para as peças. É um trabalho interessante e as pessoas que fazem esse trabalho, né? Eles conhecem pessoas famosas, né? Diretores famosos e atores famosos. Então, as pessoas usavam efeitos sonoros no passado também, né? Então, os gregos e os romanos, né? Quando eles estavam performando alguma peça, eles usavam bolas de metal na pele de um animal para fazer o som do tipo de uma tempestade. Eles também usavam um pedaço de algodão para fazer o som de vento, pedaços pequenos de vidro para fazer o som de chuva. Então, aqui, ó, tem um exemplo do que eles faziam, tá vendo? Então, galera, vamos discutir um pouquinho. Vocês vão escrever essas perguntas e responder no caderninho, ó. Why are sound effects important? Por que esses efeitos de som são importantes? Number 2. What does a Foley artist do? O que um artista Foley faz? Number 3. What did the ancient Greeks and Romans use this for? Então, para que os gregos e os romanos usavam essas coisinhas que estão aqui na imagem? Para que som? Então, vocês vão escrever lá no caderninho, tá? Então, agora, we have a listening activity. A gente tem uma atividade de listening. Listen and match the extracts to the picture. Então, a gente tem aqui, né, algumas coisinhas e vocês vão ter que linkar com a imagem. Vamos ouvir primeiro. Exercise 2.
listen, and match the extracts to the pictures. Extract 1. Extract 2. Extract 3. Extract 4. So friends, o que cada barulho quis significar? Vocês vão linkar, por exemplo, o extract 1, que som que fez? Aí vocês vão colocar aqui do ladinho a letra da imagem, tá? Então tem que prestar bastante atenção, alright? Now we're gonna do the activity number 3. Agora nós iremos fazer a atividade número 3. Como é que vai funcionar? What sound effects do they make? Choose, then listen and check. Então, que tipo de efeitos sonoros essas coisinhas fazem? Por exemplo, coconuts knocking together. Os cocos batendo um no outro. Que som que faz, será? Horse trotting or walking in the snow? O cavalo trotando ou andar na neve? Que som que isso faz? Selecionem, depois a gente vai ouvir e vai corrigir. Number 2. Gloves flapping. As luvas batendo uma na outra. Que som será que isso faz? O som de uma pessoa drinking ou o som de wings flapping, de asas batendo? Number 3. Packet squeezing. Quando a gente amassa um pacote de plástico, que som que isso faz? Cat meowing or fire burning? Um gato miando ou será que é só um barulho de fogo queimando? Number 4. Pressing on cornflakes. Então, quando a gente aperta, assim, sucrilhos, por exemplo, que barulho que dá? Knocking on the door, batendo numa porta, or walking on leaves, ou andando em folhas, assim, no outono. Number 5. Opening and closing an umbrella. Abrindo e fechando um guarda-chuva. Que som que isso será que faz? Helicopter flying, um helicóptero voando, or glass smashing? Ou vidro quebrando? Escolham aí. And number 6. Dropping rice on aluminum. Quando a gente joga arroz em uma superfície de alumínio, que barulho que isso dá? Thunder, tempestade, or rain falling? Ou chuva caindo? Have you chosen? Já escolheram? Now we're gonna listen. Agora a gente vai ouvir e vocês vão corrigir. Let's go. Exercise 3. What sound effects do they make? Choose, then listen and check. 1. Então, o que é, galera? Letter A, né? Horse trotting. Let's see number 2. Vamos ver o número 2. Two. What sound is it? Que som que é? Wings flapping, né? 3. Isso não me parece um gato miando, né? Acho que é fire burning. Let's see number 4. Four. Knocking on a door? Parece alguém batendo na porta, será? No, walking on leaves, andando nas folhas, né?
Let's see number 5. 5. What sound is that? I think it's a helicopter, right? Helicóptero, né? 6. So what is that? I think it's rain falling. Eu acho que é a chuva caindo, né, galera? Alright. Entenderam how important are sound effects? Vocês perceberam como é importante esses efeitos sonoros? Se eu não me engano, vocês estavam vendo isso em língua portuguesa também, né? Que vocês fizeram um poema e tiveram que usar efeitos sonoros também. Então, a gente vai trabalhar isso no inglês também. Sound effects, sound effects. Alright? So, my friends, that's it for today. Make sure you write some things on your notebook. Certifiquem-se de que vocês vão escrever as coisinhas no caderno, né? Deixar o caderno em dia, bonitinho, né? Logo tem prova. So, that's it, okay? Have a good week. Tenha uma boa semana. I'll see you around. Vejo vocês por aí. And good luck on your tests. Boa sorte nas provas. Bye, bye!